J5000. A sujeira sai e a beleza fica. Para maiores informações, acesse o site que está aí no seu vídeo, jatoclean.com.br. Bom, vamos agora falar do nosso pavê. Bom dia, Mariane. Bom dia. Peraí, é Mariane ou Mariana? Mariane. Mariane. Segunda vez que a Mariane tá aqui e veio pra arrasar, né? Porque ela trouxe um pavê de proteína de soja, é isso? Isso, isso mesmo. Uma receita inédita pra vocês. Passa a receita, os ingredientes, perdão. Vamos lá, então. Uma xícara de chá de açúcar cristal, uma xícara e meia da proteína de soja, uma latinha de creme de leite de 200 gramas, 5 colheres de amido de milho, 4 colheres de coco e 2 xícaras de leite integral. Então nós vamos começar aqui colocando o leite. Vamos usar a panela porque precisa formar um creme para ele ficar aquela consistência bem grossa. Então eu vou pôr aqui. Em seguida vou pôr o amido de milho, o coco e o açúcar. E nós não falamos aqui, mas a gente mostrou da bolacha, né? Não tem pavê sem bolacha, né? Exatamente. É o biscoito de maisena que nós vamos usar para forrar, então, o nosso pavê. Ok. Para dar a massinha nele. Agora, então, eu vou mexer aqui, misturar bem os ingredientes. E na sequência, nós já vamos ligar o fogo. Agora eu vou ligar. E nós vamos mexer até ele engrossar. Ele precisa ficar numa consistência bem grossa. Bom, já deu ponto, né? Ficou tipo um ponto de brigadeiro, né? Bem isso, grossinho. Isso mesmo. Ele fica com uma consistência bem mais grossa. E agora já tá pronto? Agora já tá pronto. Só desligar agora o fogo. A gente vai deixar aqui, reservando por enquanto. E a gente vai forrar, então, a vasilha com os biscoitos. Nós vamos utilizar o leite de coco. Agora que ele vai ser usado, então. Isso, agora. O leite de coco vai ser usado cerca de meio frasquinho desse daqui. Por quê? Porque nós só vamos mesmo colocar um pouquinho por cima para umedecer, a bolacha, tá? Então vamos lá. Agora, pessoal, nós vamos usar, né? Vamos, então, acrescentar o creme de leite. Lembrando que são 200 gramas, então, 200 ml do creme de leite. A gente pode colocar tudo de uma vez aqui dentro da panela. Com a panela desligada, né? Com a panela desligada mesmo. E agora é só mexer e acrescentar na vasilha. Agora eu vou colocar invertido as bolachas, para aqueles lugarzinhos que ficaram vazio, preenche. Ser preenchido. Isso. Vou colocar novamente o leite de coco. Bom, nosso pavê tá pronto. O que a gente vai fazer agora? Levar pro congelador e quando for servir, nós vamos então colocar por cima a proteína da soja. Por que não colocar agora? Porque se a gente colocar agora e levar pra geladeira, a proteína vai murchar. Ela não vai ficar gostosa, vai ficar borrachuda. Quanto tempinho de geladeira? Se deixar no congelador, cerca de 2 horas mais ou menos. Se deixar na geladeira, né, no refrigerador mesmo, aí tem que deixar um pouquinho mais, umas 5 horas mais ou menos, para dar uma gelada. Então vamos pro congelador. Vamos lá. Olha só o nosso pavê aqui. E aí, Mariane? Agora a gente coloca tudo ou coloca separado? Como é que faz com a proteína? Então, como você vai provar agora, né? O ideal é colocar somente na sua e o restante, conforme for consumindo, e acrescentando. Pessoal, vocês estão ouvindo o barulhinho da soja? Muito bom. Aprovado? Muito bom. Que bom. Obrigada, viu?
Eu que agradeço o convite. Volte mais vezes, uma delícia.